No jogo, trabalhar forte, trabalhar firme, com humildade, pé no chão, que não tem nada garantido. Vamos pra cima dos caras, garantir a classificação. Vamos pra mais uma semifinal. Campo, tem que dar o máximo, mano. Entrar lá não tem bola perdida, rapaziada. E os que entrarem depois, não vai ter bola perdida do mesmo jeito. Ei, mas sabe da responsabilidade nossa? Ei, cabeça no lugar, mano. Não vamos entrar na pilha dos caras. Ei, não pode, nós não podemos ser expulsos agora, rapaziada. Tem muito jogo mais importante pela frente. Vamos aí. Essa porra não. Vamos entrar na porra do campo, vamos disputar por cada bola. Não tem bola perdida. Se entrega, deita. Entra na porra do campo, deixa o pé, deixa o corpo, é a alma essa porra. A gente é Corinthians, caralho. Vamos aí pra cima dos caras. Queríamos estar aqui, rapaziada. Hoje é o dia que o Marquinhos estava tendo esperando, que é a volta dele. É o dia que ele tá trabalhando, que ele tava lá lutando contra uma lesão que ele teve. Então vamos fazer isso por ele, rapaziada, que eu acho que é isso aí, além de a gente ser uma equipe, a gente é uma família. Vamos lá, vamos ajudar ele a voltar e tem. Vamos lá. Duas vezes, graças a Deus, assim como nós perdemos, que ele não acredita. Não é justificação, vai dar nó. Amém!
parabéns para todo mundo pelo empenho e dedicação que tiveram no dia a dia para chegar bem preparado no jogo, tá bom? Mérito de todos, tá? Então parabéns mais uma vez e agora continuar com o pé no chão que a gente tem muita coisa ainda para fazer, tá? Então. Aí, vocês também com todo o apoio tá bom, desde o início, por mais que não é difícil aí. E agora trabalhar duro para, se Deus quiser, ser campeão. É isso aí. Deus. Nosso Senhor Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus, graças a Deus, glória a Deus, Salve, salve, fiel torcida! Fim de jogo aqui na Fazendinha. O Corinthians novamente vence pelo placar de 2-0. Os gols foram marcados pelo Luca e pelo Piracicaba. Nós vamos pegar uma palavrinha do Luca, que além do gol, deu uma assistência também. Tamo junto, vai Corinthians! Salve, salve, fiel torcida! Estamos aqui com o Luca. Parabéns pelo gol, pela assistência, um dos destaques do jogo e um dos artilheiros do Campeonato Paulista Sub-15. Luca, fala um pouquinho de como foi a partida e também da classificação do nosso irmãozinho Sub-15 para a semifinal do Paulista. Beleza, rapaziada. Foi uma partida dura, né? Porque o time dos caras era um time bom. Mas a gente conseguiu fazer 2 gols no primeiro tempo, que ajudou muito. No agregado 4-0 e agora é felicidade, mas tem que trabalhar para a semana que vem, a semifinal contra o Santos. A gente ir para cima e ganhar dos caras, chegar na final e ser campeão. Vai buscar artilharia do campeonato? Deus quiser, eu vou conseguir ser artilheiro do campeonato. É isso aí, tamo junto. Vai, Corinthians! Tamo.